quando estou com pouca vida no Minecraft, gosto de tomar algumas poções. Mas fala sério, essa garrafa vazia não serve pra nada. Mas eu tenho uma solução. É isso mesmo. Hoje eu vou testar blocos e itens ilegais do Minecraft. E eu só vou parar quando eu for banido pelo próprio Minecraft. Esse daqui é um Highland Kale. Bora baixar esse treco aqui. A primeira parte desse mod é colocar comando. Então colocamos aqui Highland Start. E agora meu Deus do céu, o que tá acontecendo, velho? Bom, como esse daqui é um mod ilegal, tudo pode tá acontecendo. Como por exemplo, itens aleatórios vão pra... Mano, eu tenho 53 ferros do nada. Mas como eu estava dizendo, tudo pode acontecer. Então por exemplo, um mapa encantado do nada aparece na minha mão. Mas se eu quebro o bloco vai pra louca. Meu Deus do céu. Olha só como que tá o oceano. Que maluquice. Mano, aquela lula tá indo, voltando. Ué. Além de itens e mobs, também os blocos vão mudando de lugar. Até então ninguém sabe como aquela areia foi parar ali em cima. Bom, pelo visto Minecraft tá gostando de me dar par. Tem uma página de elite. Nossa, liga só, tem uma vila aqui do lado e eu quero ver o jeito que ela tá. Tá, ela tá bem, bagunçada. Tudo se ouveu, esse item foi pra longe. Tá, alguém pode me explicar, sumiu também. Pera, calma aí, eu ganhei um efeito e por que que eu tô brilhando? Ih, olha só, que é isso? Ai, o Enderman! O Enderman tava montado em cima de uma lula. Tá, deixa eu dar uma observada aqui nessa vila pra ver se... Ah, as camas estão ainda aqui. Será que tem um baú? Ó, tem um baú bem aqui na minha frente. Tá, bora ver se tem alguma coisa diferente e... Não, só tem um monte de batatas mesmo. Tá, se eu colocar esse axolote aqui no chão... É, eu não sei se ele tá vivo não, viu? Calma aí, tem mob do Nether? Cara, tem mob do Nether aqui também. Cavernas. Tenho quase certeza que dentro de caverna ele tá uma maluquice... E só? Mano, eu tenho um ovo do Wither. Eu consigo summonar um monte de Wither do nada. Que maluquice. Mano, eu vou colocar muito. Nossa, velho. Esses Wither estão muito malucos. Eles não conseguem acertar nada. E se você tá achando esse mod bem maluco, fica tranquilo aí que esse daqui é só o primeiro, tá? Se eu disser pra você que eu tô com um mod ilegal aqui nessa imagem. Sim, paralisado aqui, dá pra você ver alguma coisa diferente? Não, eu não tô falando daquelas ovelhas lá no fundo, ou daquela montanha. Mas e sim, aqui no céu. Acredite se quiser, mas tem um bloco bem aqui. Ah, calma aí, você não tá vendo, né? Então deixa eu ir aqui um pouquinho pro lado e opa, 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 calma aí. Sim, galera, esse mod adiciona nada mais nada menos do que um bloco de céu. Eu tenho que confessar que isso é muito, mas muito bizarro, porque, querendo ou não, eu posso ter um céu, embaixo. Mas se eu colocar bem aqui no chão, meu Deus, velho, parece que bugou o Minecraft, velho, que bizarro. O nome desse mod é Block of Sky. Gente, eu quero fazer uns testes, mano, porque esse bloco aqui é muito... Aí. Eu não consigo ver o sol. Tipo assim, o sol tá aqui embaixo, aí eu olho um pouco pra cima, o sol tá logo ali. Caraca, mano, que bizarro. Mas eu quero fazer o seguinte, eu vou fazer uma casa utilizando esses blocos. Nossa, isso daqui vai ficar muito louco. Eu já tô sentindo uns efeitos aqui que eu já tô perdidinho. Não sei onde que eu tô. É, rapaziada, parece que eu tô no meio do nada, né? Simplesmente a minha casa que dá pra entrar por aqui, ó. Se liga só. Parece que eu fui abduzido, sei lá, mano. Isso daqui é muito bizarro. Bom, o bloco do céu a gente já viu, mas e agora o bloco void? Cara, esse daqui tem mais efeitos do que nunca. Nossa, se liga só, você coloca um monte de blocos aqui no chão, aí você vai andando de um lado pro outro, fica muito esquisitão. Eu acabei de ter uma ideia. Eu vou selecionar essa área e essa outra aqui também. E agora, com um simples comando, a gente troca esses blocos de grama por blocos de void. Pra ficar melhor ainda, eu vou trocar aqui por terras e... Mano, que isso, véi? Coisa louca. Eu não sei, parece que minha tela, não sei, tá bugada. Ou pelo menos que eu tô num espaço sideral. É muito louco isso. Ah, amiguinho, o que que foi, mano? Você tá tristinho, tá? Esse mod basicamente coloca um amiguinho triste. Bom, como a ideia é ser mods ilegais dentro do Minecraft, esse mod aqui, por exemplo, não faz sentido nenhum. Até porque a única função dele é ter um amiguinho triste junto com você. E a sua função é basicamente... Mano, o que que foi isso? Cara, toda vez que eu aperto, isso daqui acontece. Será que eu tenho que ficar apertando ele até ele ficar feliz? Ah, amiguinho, você é legal, fica aí no void, vai que você fica feliz. Nossa, pra falar a verdade, eu tô muito ansioso por esse. Isso porque se eu apertar o F3, é isso mesmo que você tá vendo. Meu Deus, meu Deus, meu Deus do céu, velho, virei um papel, mano. Que maluquice. Que? Como assim, mano? Eu tô todo amassado, que esquisito. Esse é o Flatter and Cheats. Eu acho que nem tem como eu explicar o que que acontece por aqui. Eu quero muito ver um mob. Cadê? Ó, tem uns mob aqui na minha frente. Cara, o que que tá acontecendo com essa ovelha, velho? Fica muito esquisito, mano. Assim, de frente parece que ela tá normal, né? Mas não tá nada normal. Ai, que bizarro isso, vai. Ovelhando aí, mano, pra eu ver. Ué. Isso, mano, ela fica toda achatada de costas. Tá, obviamente a galinha, enfim, ela já vai ficar mais fina do que ela já era. Se eu colocar o Warden, deixa eu ver como que... Fica, mano, o Warden fica muito, não sei, até que tá legal. Porque ele é um dos mobs mais novos e também que ele mais se movimenta. Ele tem uns bracinhos que vai pra lá, vai pra cá. Ó, até então, nessa animação tá normal, só que, enfim, depois quando ele anda atrás de você... Que maluquice.
Esse cara é muito feio, mano. Ué, cadê o? Ah, se eu coloco em uma posição certinho, eu quase nem consigo me ver. Tipo, só fica só fininho. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui na vila. Opa, e aí, villagers feito de papel, tudo bom? Também tem aqui o Aaron Golem, né? Que tá todo amassado. Ih, ó o pequenininho correndo. Engraçadinho, mano. Eu peguei aqui dois mobs pequenos, que é a traça. E tá, a traça tá aparecendo um outro jogo, sabe? E também o Endermite. Cara, o Endermite, ele só ficou um negócio roxo. Tipo, ele é só um traço todo roxo, que bizarro. E por que não colocar o Enderman? Mano, olha o jeito que o Enderman fica. Com toda a certeza do mundo, isso daqui é um mod ilegal. Só que isso é pra você que é possível fazer alguma coisa com a linha. Não, eu não tô falando de colocar ela aqui no chão, com uma forma bem... enfim, falando coisa de verdade. Como, por exemplo, pegar dois gravetos e colocar linhas aqui em cima. É isso mesmo. Mano, calma aí, eu vou fazer uma espada feita de linha. Mano, é possível, olha que coisa bizarra. Esse mod se chama Stranger Things. E não, não é Stranger Things lá daquela série que você conhece. E se você tá achando que esse mod aqui é totalmente inútil, eu provo que você tá errado. Até porque a nossa espada, ela dá 13 de dano. Sim, uma espada feita de linha dá 13 de dano, matando qualquer mob praticamente com apenas um golpe. Bom, mas se você reparar uma coisa, todas as ferramentas têm toque suave. Então isso quer dizer que se eu pegar uma pá e quebrar um bloco, vai vir um bloco normal. A mesma coisa vai acontecer se a gente pegar pedras, isso é muito bizarro. Uma coisa que vocês estão vendo é que a durabilidade dessas ferramentas não é nada, nada boa. Eu quebrei 15 blocos e já era. Mas agora, se você tá perguntando por que eu vou fazer uma enxada feita de linha e também tem toque suave, bom, aí você tá perguntando demais porque eu não faço a mínima ideia. Mod bizarro que não faz sentido nenhum, porque a gente sabe que é muito legal. Agora eu tenho uma charada pra você. O que eu consigo fazer com uma fornalha, carvão e também com TNT? Bom, o mod que eu instalei se chama Smelt TNT. Traduzindo pra você que não entende, eu basicamente consigo colocar o carvão e assar uma TNT. Sim, eu tô assando literalmente uma TNT que eu não faço a mínima ideia do que vai acontecer aqui. Agora ver qual é que é. Tá terminando de assar, será que vai sair um Creeper? Isso faz algum sentido? Bom, simplesmente eu posso estar assando TNTs e ganhando pedra? Tá, segunda tentativa, agora ver. Agora explodiu. Eu tive uma ideia e não sei se é muito boa. Ao mesmo tempo, eu vou encher essas fornalhas aqui com TNT e eu tenho que ser rápido. Meu Deus do céu, eu tô sendo muito lerdo, velho. Já começou a explodir. A metade das minhas fornalhas foram embora, mas aparentemente tudo tá explodindo. Se liga só, algumas da pedra. Essa última aqui, bora ver qual é que é. Tá carregando, carregando e... explodiu. Isso tá explicado porque esse mod tem apenas um download. Inclusive, foi eu que baixei. Você já ouviu falar do mod chamado Facecraft? É claro que não. Esse mod é totalmente legal. Bom, pra gente testar e ver o que esse mod se trata, a gente vai simplesmente cara... Faceland? Ah, meu Deus, eu tô todo bugado, mano. Onde que eu tô, velho? Que isso, mano? Mas que parada é essa? Ah, como o próprio nome diz, ele é o rosto. É o rosto craft. Então, isso quer dizer que... Não quer dizer nada. Se eu quebrar esse bloco, será que aconteceu alguma coisa? Não, ele só dropa o bloco. Tá, com esse bloco, se eu colocar aqui, ele me dá mais rosto. Aí com isso daqui eu consigo fazer o quê? Será que eu consigo colocar em mim? Não. Tá, eu confesso que isso daqui é bem bizarro. Tá, mas vamos lá. Se eu colocar alguns gravetos e colocar esse trecozinho aqui... Mano, que é isso? Eu tenho uma espada feita de rosto, tá? Beleza, tranquilo. Então, pelo visto, eu consigo fazer qualquer tipo de ferramenta utilizando esse bloco esquisito. E por algum motivo, é muito fácil de ser pego. Tá, eu fiz uma pá e eu quero ver se muda alguma coisa. Não muda nada, velho. Pra gente pegar a mesma velocidade. Essas ferramentas, obviamente, não são nada boas. Olha só, pra pegar madeira, é como se eu tivesse, sei lá, um machado de pedra. Bom, mas aparentemente, nesse mod também tem uma armadura. Aí, sim. Essa é a armadura. Bom, nesse mod também é possível a gente ter uma maçã flamejante. E se eu comer ela, o que que acontece? Eu ganho resistência ao fogo. Tá, bem ruim, né? Mas dando uma explorada mais nesse bioma, a gente pode perceber que o céu vai ficar totalmente escuro, como se tivesse de noite. E é possível estar encontrando um líquido muito amarelado, mano. Eu quero saber, será que isso daqui dá dano? Não, aparentemente é só uma água com cor diferente. O mais bizarro de tudo é que não tem nada. É literalmente um bloco e um só bioma. Ah, e por que ele é tão ilegal? Você ia gostar se tivesse vários e vários rostos te olhando? Eu, por exemplo, não gostaria. Esse mod aqui funciona antes da gente criar o próprio mundo. Eu vim aqui nessa parte de mundos e tem aqui, ó, Cursed World Type. Bom, obviamente a gente pode colocar qualquer tipo de, enfim, bizarrice. Bom, eu só vou selecionar algum aleatório. Já vi que esse mod aqui vai demorar pra carregar o mundo, hein. Carregou aqui finalmente o meu Minecraft. Mano, que é isso aqui?
Que maluquice. Nossa, tá muito lagado. Uma coisa que dá pra notar é que a geração de mundo tá totalmente quebrada. Bom, é claro, essa é a ideia do mod. Chamado de Cursed Worlds, ele basicamente cria esses mundos malucos que, bom, a gente não veria nem a pau no Minecraft. Tipo assim, uma coisa que eu tô percebendo é que a geração de mundo tá totalmente quebrada. Ela é muito, mas muito grande. Ó, tô aqui exatamente na Bedrock e a gente vai subindo muito. E aparentemente a geração vai até o limite de altura do Minecraft. Bom, isso se existe uma, né? Porque, por exemplo, eu tô percebendo que tem árvores aqui em cima. Então, eu pegar esses blocos e começar a subir para ver se o limite é até aonde ou se tem limites, né? Bom, como eu tô na nova versão do Minecraft, o limite é muito maior, né? Enfim, é até aqui. Ah, será que existe biomas? Porque assim, eu tô no bioma do pântano, né? Não sei se só existe esse, porque até agora eu não vi nada. Pô, calma aí, o mundo, mano, o mundo quebrou, velho. Ele não tá carregando direito, não. Descendo, velho, que é isso? Tipo, eu consigo ver nada aqui pro lado. Simplesmente, ué, eu sumi? Cadê eu, velho? Cadê o mundo agora? Sumiu tudo. Galera, simplesmente eu não tô vendo mais nada. Não existe mundo. Eu tô caindo no nada. Ué, apareceu, voltou. Por isso que esse mod é totalmente legal, porque ele quebra tudo do Minecraft. Ele quebra a geração de mundo, ele quebra você, o seu mundo. Ó, tipo, se liga só, se eu for um pouquinho pra trás, vai sumir. Apareceu, tudo sumiu. Aí eu vou um pouquinho pra frente, quando eu chegar perto, apareceu de novo. Realmente não faz sentido nenhum e, claro, é injogável. Pra quem criou isso, só queria quebrar as leis do Minecraft mesmo. Se eu disser pra você que eu posso estar comendo todos os itens que tem dentro desse baú, a coisa mais normal aqui dentro é o açúcar. Inclusive, eu vou começar por ele. Ah, beleza, então vamos tá comendo o açúcar. Tá, eu acho que eu preciso tá com fome, né? Tá, com um simples comando, eu vou ficar com muita fome. Mãe, calma aí, mas não nesse ponto, né? Vai, come o açúcar rapidão e. Ah, eu ganhei velocidade só. É, já deu pra notar que açúcar não é muito nutritivo. Então, vou pegar algo melhor aqui que é vidro. Crianças, por tudo que é mais sagrado, isso daqui é Minecraft. Não coma vidro. Eu acho que eu nem preciso explicar isso, né? Mas no Minecraft a gente pode. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Mano, peguei veneno. Por comer vidro. Tá, deixa eu pegar outra coisa aqui. Areia? Eu tô morrendo de fome, velho. Eu preciso de areia. Areia, será que é bom? É. Areia é bom, recuperou bastante. Mas que, pelo visto, eu fiquei um pouco enjoado. Meu Deus do céu, velho. Eu odeio essa tela do Minecraft. Me deixa muito tonto. Ah, não. Isso daí eu já sou naturalmente. Mas beleza. A gente também tem aqui uma barra de ferro. Por que não, né? Ah, e por que eu não tô conseguindo comer ferro? Ah, será que eu posso comer só o bloco de ferro? É, também não. É, aparentemente me enganei. Ferro não dá, não. O que dá pra comer mesmo é pedra. Beleza, pedra. O louco, pedra deu resistência. Que bom, vamos comer uma picareta, por que não? Picareta de diamante. E ela deu pressa, então assim, a gente tem duas coisas boas. A picareta faz eu quebrar blocos um pouco mais rápido e a pedra, querendo ou não, me dá mais resistência. Mais esquisito do que isso é você não deixar o like e se inscrever aqui nesse canal. E aproveita e assistir esse vídeo que o YouTube tá recomendando pra você.